Fala galera, estamos de volta com o nosso detonado de Mega Man X e bora aqui com mais um episódio. Vamos entrar aqui o... esse aqui tem um nome bem estranho. Eu sempre esqueço o nome dos mestres. É Boomer Camargo, se é assim que se fala. Bom, para derrotar aí você tem que ter o Horn Torpedo para ganhar o Bombering Cutter. Curtindo? Vem cá. Eita filho! Já saiu perdendo life aqui no começo detonado. Detonado, velho. Isso aqui é uma desgraça. Para de fugir do meu golpe, filho. Olha aqui. Bom, nesse nível aqui tem o Hash Tank. Eita! Filho! Não me ataque! Sou amigo! Mas tem que ter. Eita! Tem que ter o próprio poder que vamos ganhar nessa fase, que é o Boomerang Cutter, pra pegar o Hash Tank. Eu vou mostrar pra vocês lá, na hora que chegarmos. Olha aqui. Tá muito bom esse detonado, galera. A trilha sonora desse jogo é ótima. O game é ótimo. Os gráficos, esse jogo aqui é outra raridade também, na época do Super Nintendo que tínhamos. Eita! Nossa, eles começaram a chover infanoiamente. Não paravam mais. Mas vamos lá, né galera? Desse lado eu acho que tá foda. Acho que vocês estão curtindo aí, eu também tô curtindo. Vai ter esses... esse troço aí, ignore. Se tu puder, ignore. Olha aqui. Quase me acertou. Filho! Vai aparecer aranha de novo. Que pena. Ah, eu curto esse jogo, galera. Nossa, fazer a saga aí do Super Nintendo. Aí o Hash Tank tem que ter o Boomerang Cutter. Nada mais pega, né? Olha aqui. Tá me perseguindo, bicho, impressão. Vamos lá, Mega Man. Tu é foda. Eita. Olha aqui. Eu sabia que ia me acertar, filho. Ah, te ligou, né, filho? Vamos agora para o mestre. O mestre é fácil. Garanto para vocês. Só você ter o Horn e Torpedo aí que vai ser muito fácil. E tentar escapar dos golpes dele, né? Que eu acho um pouco difícil, na minha opinião. Filho! Falei que é difícil. Aqui! Eu disse sai! Sai daqui! Até que tá fácil, vai escalando as paredes. Aê, ganhei! Ah, até que foi bem fácil, galera. Falei que é difícil, mas eu não bem no começo. Mas ele jogou seu chifre ali. Aí pegou o vá chifre! Mas o chifre é desgrama, né? É, mais uma fase aqui concluída. Ganhou. Bom, Bereng Cutter, aí por isso que pega as troças. É, galera. Mas é isso aí galera, eu vou ficando por aqui, depois falta mais 3 mestres. Né? Mas é isso aí galera, eu vou ficando por aqui com esse vídeo, espero que tenham gostado e até o próximo. É meio monótono, acho meio comum esse vídeo, mas é isso aí que é um detonado. Até o próximo episódio e falou galera.